O Talibã paquistanês assumiu um novo ataque nesta segunda-feira. O grupo matou vários policiais e deixou feridos ao explodir uma bomba na cidade de Quetta, que fica no sudoeste do país. O dispositivo estava escondido em uma motocicleta. Entre os feridos também havia policiais, alguns em estado grave. A moto tinha sido deixada em frente a uma mesquita, onde os policiais faziam ronda. O atentado acontece 2 dias após um grupo de homens armados atacar um hotel de luxo em Gwadar, deixando saldo de 5 mortos e 6 feridos. Um soldado estava entre as vítimas. Os militantes paquistaneses combatem os extremistas no país desde 2004 e são acusados de abuso por grupos de direitos humanos. Desde o começo da ofensiva contra os militares passaram também a ser alvo frequente dos radicais.